A gente parou nesse resort aqui, no Mar Vermelho, só para pegar um almoço e vamos continuar. Mas é um resort bem lindo. Eu vou pisar, gente, olha que lindo. Gente, eu tô da caminhada, eu não tomei banho. Eu também não. Gente, esse lugar aqui, meu pai, olha que coisa mais linda. Fala aí, gente, que lindo. Muito maravilhoso. Ninguém me deu atenção, né? Obrigada, viu, gente? Ninguém me deu atenção. Vou mostrar pra vocês. Aqui é o Mar Morto. Sim! E olha que lindo. Que... meu Deus, que paisagem. Vou mostrar pra vocês. Vou virar a câmera. Olha isso, gente. É muito lindo. Mar Morto. Que lugar. Gente, olha esse hotel. Vocês viram por fora, agora é por dentro. Ele é incrível. É muito lindo, olha só. Todo mundo dormindo. Olha só. Este casal maravilhoso, desmaiados. Isso aqui é ele por dentro. Pode deixar descer, seu Luiz. Gente. Nós vamos fazer agora a passagem de navio. E aqui é que é o que dá aqui. Daí pra Jordânia. Nosso quarto aqui na Jordânia, chique demais, meu Deus. E olha a vista pro Mar Vermelho, que na verdade é um resort. Obrigada, thank you. Bom dia, gente. Nós já estamos aqui. Ontem eu não mostrei pra vocês o jantar, né, Bá? Ó, eu também tô assim. A gente tá assim hoje, meu povo. Bom dia, meu amor.
Estamos acabadinhos, mas muito fortes. Firmes e fortes. Ontem eu não mostrei o cardápio pra vocês, eu não mostrei as comidinhas e hoje eu mostrarei tudo. A gente tá nesse hotel maravilhoso, que é de frente pro Mar Vermelho. Vou mostrar tudo. Gente, esse é o hotel que a gente tá. Ele é lindíssimo, aqui é a área externa. Ele dá de frente pro Mar Vermelho. E é aqui a área externa pra tomar café. A gente jantou aqui ontem. E tem lá dentro, que eu vou mostrar pra vocês, o café da manhã, que é praticamente um almoço. De tanta coisa que tem. E esse aqui é o Mozi Comer. O café da manhã é tipo um almoço, gente. Sério. Não dá pra ver muito porque as pessoas estão comendo e eu não vou atrapalhar, mas várias opções, sucos e tem sempre, tipo, comida mesmo, ó. E aí as pessoas fazem ovos mexidos ou omeletes. É, tem que aproveitar. Gente, a gente tá comentando aqui que mesmo a gente cansadaços, que nós estamos muito cansados. Muito cansados. Não dá pra perder. Não cansa nada. Ah, esse é o menino. Tá pensando o quê? Aí, Carol, inimigo do fim. O atleta, o atleta. Vai, olha ali pra gente tirar uma foto, que coisa mais linda. Vai, vai, que eu vou tirar uma picture. Fica aí que eu vou tirar foto. Gente, olha que lindo esse hotel. Eu filmei lá de cima pra vocês agora daqui, ó. Olha essa piscina, olha essa... Olha, eu amo uma ponte, eu amo uma ponte. Eu sempre falo que aqui fica as coisas ruins e quando eu passar, só bênçãos virão. E ali é o Mar Vermelho. Ê, Glória! E aqui sou eu, peraí. Eu tenho que me filmar, né, gente? Porque eu só filmo as coisas. Cadê eu? Eu que nem tô aparecendo. Ah, obrigada. Dei oi pro menino, o menino nem viu. Eu já coloquei o pé na água. Já colocou o pé na água, seu Pedro. Já está abençoado pelo Mar Vermelho? Sim! Mar Vermelho, é. Mozi. Mar Morto também vamos conhecer. Vamos conhecer agora o Mar Morto daqui desse lado. Ó, vamos fazer logo uns 25 metros. Gente, quando vocês virem pra cá, pra Jordânia, fiquem nesse hotel, tá? Só queria dizer, vem com a Peregrina Brasil. Porque olha, vou te contar. Ela passa aqui mais uns dias, viu? Nossa, eu também, que coisa mais linda. E olha isso, gente, é direto daqui dessa... É, uma praia privativa praticamente, né? Olha isso, é direto, é pé na areia. Tá vendo? Olha. Tô filmando tudo pra vocês, hein, meu povo? Ah, eu tô muito bonitinha filmando tudo. Olha isso. Olha isso. E aí já tá o Mar Vermelho. Esse é o Mar Vermelho. E olha ali que demais, gente, as pedras. Sensacional, né? Vamos filmar. Chegou a nossa influência. Bom dia, amores! Não tinha visto vocês aí. Nossa, e esse look maravilhoso. Gente, olha essa água. Meu Deus. Olha isso, olha isso, olha isso. Agora é óbvio que eu vou conversar com os meus amigos. Gente, olha isso daqui. Olha isso daqui. Fevereiro. Não, gente, mas eles estão falando que eu sou... Como que é? Ligada 220. Ligada 220 volts. Gente, eu sou peixes. Lua em Câncer e ascendente em Libra, que eu não entendo nada, mas é alegria, alegria, entendeu? 26 de fevereiro. Deitada ela estava, ó, lá. Olha que chique. No Sinai, deitada ela está aqui também. Repara isso, tá? Não, ela é maravilhosa. E, gente, a gente tá só o pó, porque a gente subiu o Monte Sinai e descemos o Monte Sinai. Então, são 7 quilômetros de subida e 7 quilômetros de descida. No total, 14 quilômetros. E não é um negocinho assim, tem partes íngremes e degraus. Vocês viram no vídeo anterior, né? Se vocês não viram, vocês têm que assistir, porque eu tô mostrando toda essa viagem maravilhosa, esse hotel incrível e tudo que tá acontecendo aqui com a gente. Nossa primeira peregrinação. Nessa gelada, meu amor. Vai ter que dar um mergulhinho, não?
Gente, a água é muito clara. Tem que segurar direitinho aqui o celular pra ele não cair. Mas olha isso daqui. Olha isso daqui. Olha. E assim vai. Um mergulhinho. Dá um tipo... Eu vou jogar um vôlei lá, eu só jogo uma mãozinha. Eu acho que esse aqui está com uma coisa lá, né? Você sabe se a gente está com a pele? É tipo um esfoliante, tá, gente? Porque tem muitas pedrinhas, mas eu acho uma delícia. Porque realmente dá uma esfoliada. Super natural, né? Muito natural. Nossa, a gente não sabe se está sendo. Não sabe. Gente, isso é água do porto, ou seja, é muito limpa, né, amor? Nossa, é muito limpa pra ser do porto, né? Em todos os lugares. Mentira, gente! Não! Ah, vocês estão muito gêmeos! Mas que bom gosto! Ô, Decathlon, vamos patrocinar esses meninos aí, hein? Ô, gente, olha só, esse hotel é tão maravilhoso que tem uma rede de vôlei maravilhosa pra gente jogar um vôlei, tem espaço infantil, tem spa, tem tudo. Sem contar, né, essa vista maravilhosa de todos os quartos com sacada de frente pra piscina, pra área de lazer e pro mar vermelho. Eita, Glória, que coisa mais linda! Olha, aqui do hotel dá pra ver um lado é Egito, do outro lado é Jordânia. Esse daqui é o nosso hotel. O Rinaldo tá traumatizado. Que ele nem tira, gente. Porque todo mundo pede o passaporte, né, Ri? O que que é, meu amor? Cara crachá. Ai, gente, muito bom. É um atrás do outro. Nossa! Gente, nós estamos aqui em frente ao Mar Vermelho e a gente vai dar aquele mergulho de respeito. Cada um na sua pose! Peraí, que nós temos um pássaro aqui! Todo mundo com uma pose! Vem! Vai, gente! Valendo! Eu perdi a corrida! Olha como corre! Olha a parte. Percebeu, mas a Thaís já fez um topless. Percebeu porque não tem nada pra mostrar. Meu filho, eu pulei, o biquíni saiu, eu pus de volta. Aí o peito que eles mostraram, parece que não quer, menino. Jesus, que frio! Calma, fica aí dentro agora, não vai. Gente, que viagem. Aqui foi o momento da reunião, conversamos muito. Falamos de próximas viagens com a Peregrina Brasil. Viagens incríveis que estão por vir.
Gente, olha esse almoço, que na verdade aqui já é a mesa de doces. Um doce mais lindo que o outro, mais gostoso que o outro. Quem que é aquele ser humaninho? Cadê? Não aguento, gente. Maurício, é demais. Tá fazendo essa viagem ficar ainda mais sensacional. Gente, olha cada sobremesa. Cada sobremesa. Ó, aqui também é uma sobremesa. Olha que delícia. É muito bom isso daqui. Eu não sei o nome, mas é muito bom. É tipo assim, muita comida top. É isso, gente. É muito legal, olha. Esse arroz é divino. E eles fazem na hora o macarrão, ó. Eles fazem na hora o macarrão, assim como tinha no café da manhã, né, meninos? O café da manhã que tinha omelete que eles faziam na hora. Olha nossos peregrinos maravilhosos. Aqui muita salada. As minhas duas princesinhas, que eu amo essas duas, Ana Maria maravilhosa. E a minha princesinha linda, como são lindas, gente. Ô, duplinha perfeita, que Deus abençoe vocês. Deus que te abençoe muito. Vocês também, muito, muito, muito. Ah, que maravilhoso. Gente, sério, elas são um anjo. A Bá, que tá fazendo vídeo também. Esse aqui é o anjinho de Deus. Como é que você fala? Como é que você fala, os? Tudo bem, nós estamos na unção, na unção. Aleluia. Esses azeitona também tá no azeite, irmão. Gente, o Ayrton, ele é demais. Olha que delícia! Já tá filmando? Já.